Fala pessoal, tudo bom? Kinch aqui e hoje um recado bem importante aí pra galera que gosta de participar das rifas. Tá rolando nesse momento a rifa do Asus Zenfone 6, que foi um aparelho votado aí por vocês, mas que por ser um aparelho caro, né, pra ser importado, acaba saindo também um valor alto, né, de bilhete, com risco das taxas e das multas que aumentou. Eu entendo, pessoal, que vocês queiram que eu traga sempre os aparelhos mais tops do momento, mas eu também entendo que o custo dos aparelhos, com o passar do tempo, né, o que antes a gente conseguia comprar, né, e era um ótimo negócio, né, aparelhos fantásticos por 1.200, 1.300, hoje em dia já estão beirando lá os 2.000, passando dos 2.000, chegando aos 3.000. Isso também encareceu o valor, né, dos bilhetes das rifas. Eu não quero fazer como algumas pessoas já me sugeriram, que foi aumentar os números de bilhetes, né, para que os bilhetes fiquem mais baratos, porque isso também vai mexer muito com a questão da chance de ganhar, que eu gosto que seja mantida muito alta, né, com 200 números apenas, não mais do que isso, porque aí fica bem possível, né, de ganhar para pessoas que raramente tiveram sorte na vida, em qualquer sorteio, bingo, enfim. Então, pessoal, o que eu pensei? Em trocar o aparelho da rifa, né, no caso o Zenfone 6, que não está saindo bilhete, já está parado. Eu não quero que as rifas fiquem se prolongando por muito tempo, não tem vantagem nenhuma nisso, né? O objetivo é trazer os aparelhos no período em que eles ainda são novidade e, claro, conhecer os aparelhos até quando eles já deixaram de ser novidade também. Mas é interessante manter um fluxo aí de aparelhos circulando no canal, tá? Então eu pensei em trocar o Zenfone 6 pelo Mi 9T, que é um aparelho intermediário de luxo. Essa proposta de intermediários de luxo começou lá desde o Mi Note 3 e deu super certo. Eu tenho visto, né, que esses aparelhos dão conta do que a gente precisa no dia a dia e também nas câmeras, né? E o Mi 9T tem uma proposta nessa pegada, com uma bateria muito grande, tela boa, o desbloqueio lá também na tela, entrada para fone de ouvido. Dá uma olhada depois com calma nesse aparelho para ver se você se interessa, se vocês concordarem, né, com essa troca de aparelho. O valor do bilhete diminui drasticamente, né? Tava 35 para o Zenfone 6 e para o Mi 9T, R$15 é suficiente para trazer um Mi 9T para vocês aí. E aí eu gostaria, pessoal, se vocês concordarem, é claro, eu já solto a rifa, mas aí eu queria que essa rifa fechasse super rápido para a gente poder já trazer o bicho, né? Já comprar o bicho. É um aparelho de fácil acesso, não tem tanta dificuldade como o Zenfone 6. E a dúvida que a galera que estava participando da rifa do Zenfone 6 pode ter, eu vou tirar agora, né? Os números que você reservou eu já transfiro para a planilha da rifa do Mi 9T, né? Os mesmos números que você tinha ali você vai ter direito na rifa do Mi 9T. E, claro, como os números eram mais caros na outra, você vai ter mais números aí para você escolher. Aí é só você olhar a planilha lá e me falar. Se tiver ali uma sobra, né, de R$5, não é valor fechado, era 35, né, então pode ter um quebrado ali em relação aos R$15 da rifa do Mi 9T. Aí eu te devolvo o dinheiro, ou se você quiser, você inteira para pegar mais um número, fica a seu critério. Combinado? Espero que vocês gostem aí dessa alteração. O meu objetivo com rifas não é, de forma alguma, lucrar, né, simplesmente trazer os aparelhos aí que eu não posso trazer no meu próprio bolso. Tem ficado cada vez mais apertado para mim, então eu tenho comprado coisas muito, muito esporadicamente, e a rifa é uma forma de trazer coisas que vocês querem que eu traga, né? Muitas vezes é o celular, mas o que sobra da rifa é o que eu utilizo para vocês verem, por exemplo, um fone que vocês querem conhecer, um teclado, um mouse, enfim, um tênis, né? É com o dinheiro da rifa, porque eu não tô mais com uma sobra que me permita gastar, né, com coisas aleatórias em importação. O que está sobrando eu estou tendo que guardar, porque estão surgindo imprevistos aí na minha vida que estão me fazendo precisar usar essa sobra vez ou outra para comprar alguma coisa, né, um acontecimento aí imprevisto. E não é bom você gastar toda a sua sobra em nenhuma situação, né? Quem vê algum vídeo aí de economia já sabe disso, né? Não é para gastar tudo que sobra. Então é isso, espero que vocês entendam, espero que vocês gostem.
me digam aí nos comentários do vídeo. Eu vou fazer um vídeo separado que eu vou deixar aqui em cima, um cartão e um link na descrição de como participar da rifa. Qualquer pessoa pode participar, não precisa nem ser seguidor, não precisa ser apoiador, não precisa deixar nenhum tipo de doação. Qualquer pessoa pode participar, não vai ter limite de números, tá? Mas as formas de pagamento, que eu sei que às vezes a galera tem algumas dúvidas, eu vou fazer um vídeo separado para você ver como é que você pode pagar pelos números e como é que você olha os números que estão livres e tudo mais. Fazer um vídeo bem curtinho e bem fácil aí de entender, beleza? Um abração, vou ficando por aqui. Boa sorte para todos vocês e tchau, tchau!